recado poético tem narrativa de sexo explícito. Quem for sensível a esse tipo de narrativa, recomenda-se não ouvir. E se por acaso forem ouvir, ouçam com fone de ouvido. Pensamento da semana. Aquele que lê maus livros não leva vantagem sobre aquele que não lê livro nenhum. Mark Twain. Recado poético. Episódio 73 está no ar. Com este episódio, terminamos a história de Malu, a dama do metrô. Esperando que tenham gostado das aventuras de Malu. Lembrando que este podcast é impróprio para menores de 18 anos. Boa audição. A Dama do Metrô, capítulo 72, último capítulo. Unidos na quentura dos corpos, tinham as mãos sincronizadas em movimentos exuberantes de ansiedade. Subiam e desciam, ao mesmo tempo em que tiravam as roupas peça por peça e jogavam despreocupadamente ao chão. O hálito quente de cada um envolvia os pescoços numa respiração ofegante e descompassada. As bocas proferiam palavras desconexas. As mãos seguiam escrevendo retas e círculos convexos e desafiando a física quando diziam que dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço. A televisão continuava com seu murmúrio quando passaram por ela em direção ao quarto. Então, Malu, aceita minha proposta? Vou pensar. Estavam na cozinha tomando café depois de uma noite intensa de amor e prazeres. Com sua carne de 20 anos, saudável, sentindo na pele nua a friagem da manhã e dos objetos, Malu sorria para o amante, tendo em mente suas próximas ações. Não vai me responder? Perguntou, mordendo um pedaço de pão. Sim, mas da maneira que eu conheço. Levantou-se e, achegando-se a ele, empurrou a mesa com violência e sentou-se em seu colo, beijando seu rosto, seu pescoço, o peito, ao mesmo tempo em que mordia o pedaço de pão que ele comia. Entre pão, manteiga, suco, requeijão, dois corpos rolavam no chão da cozinha enquanto a manhã respondia com um belo sol, estampando a alegria do mundo. Tempos depois, Malu entrava numa sala preparada para ela, onde se lia na porta: Malu, gerente de marketing. Malu clicou em imprimir. Foi até a cozinha e serviu-se de uma dose bem generosa de uísque. Assim que a impressora encerrou seu trabalho, pegou o calhamaço de folhas, enfiou num envelope grande e escreveu: Para o meu editor, Malu. Lacrou o envelope e colocou-o em cima da mesa. Depois foi até o quarto, despiu-se, colocou-se em frente à janela da sala e ficou por um longo tempo olhando para o vazio da vida.
No dia seguinte, os jornais estampavam a notícia. Malu, a conhecida escritora, suicidou-se ontem aos 60 anos de idade. Seu corpo foi encontrado na área externa do prédio onde morava, no 12º andar, de onde saltou nua, abraçada a um pênis gigante de borracha. Famosa por seus contos eróticos, onde contava suas aventuras no metrô, teve sua vida vasculhada quando se envolveu, aos 52 anos, no escândalo em que foi acusada de aliciar menores em seu apartamento. Ao sair com a fama chamuscada, recolheu-se e ninguém teve mais notícias dela. Corria um boato de que ela estava escrevendo suas memórias. A polícia encontrou em seu apartamento um envelope com o manuscrito do livro. No final, há uma citação da escritora Hilda Hirst. Abre aspas. "E ainda que as janelas se fecham, meu pai, é certo que amanhece." Fecha aspas. Seu enterro será amanhã, às 14 horas, no cemitério da Vila Formosa. Pastorelli. Diário de um Sentir, caderno 1.72. Faz tempo que não registro o percurso dos meus pensamentos. E hoje eu faço. Está frio, venta, o fim do inverno se aproxima, mas parece que ele está no começo. Deixei de escrever porque queria desenvolver uma história que, como a anatomia de um rompimento, a qual já está pronta, apenas falta aparar umas farpas aqui, outras ali, procurando melhorá-la, não deixam as duas histórias de tratarem das minhas vicissitudes. Claro, procuro uma forma literária, tento criar uma característica própria e desenvolver uma técnica que seja de valor e não vulgar ou banal. Não sei se conseguirei, se posso chamá-las de obras literárias. Não sei. Vamos ver. Só o tempo é que dirá se estou no caminho certo. Nesta história, procuro dar vida a uma personagem em homenagem a dois amigos. Um está perto. Estamos sempre divagando sobre arte, cinema, livro, música, filosofia, etc. O outro está em Brasília, mas sempre está aqui ao meu lado. É um soberbo missivista. Não sei se concorda comigo e, além do mais, não sei se darei conta do recado. Fica pelo menos a intenção aqui registrada, certo? Pastorelli. Estávamos no teatro. Eu e minha filha. Queria ver os saltimbancos. O teatro parecia cinema do que propriamente teatro. Era ao ar livre. O estranho que seu aspecto era de ruína. Isto é, estava em ruína com pilares cheios de musgo, paredes caídas pela metade, tinha aparência dos monumentos romanos em ruína. Mas para minha filha isso pouco importava. Procurava um lugar legal para ficarmos, mas as únicas cadeiras vazias ficavam atrás de pilares e arbustos. De repente, um sujeito falou: "Se pedir cachaça, é homem." Olhei para ele e mentalmente disse: "Idiota." Nisso, olho para os lados e não vejo minha filha. Desesperado, chamei: "Caroline!" Gritei mais alto: "Caroline!" Nada, não me respondeu. Andei para um lado, fui para o outro e nada da minha filha. Berrei: "Caroline!"
Aí eu disse: São Salonguinho, ajude a achar minha filha, que dou três pulinhos. Acordei dando os três pulinhos no meio do quarto. Pastorelli. Um poema de Anita Costa Maluf. Então, nada, nada o peso de nada, nada mais nas mãos, nas costas, nada nos ombros, a caixa vazia à vista, esticada até o avesso. Nada, nenhuma poeira de palavra, a bacia de ferro, o pote de barro, o chão de terra e o cheiro de lenha coado pelo vazio. Esticado pelo vazio até a distância que pude ver depois de alguns minutos, foi o que ela disse. Eu nunca estive aqui. Nunca mais nada seria mais familiar. Estou sem resposta, ela disse. Estou vigiando o oco do tempo, o oco do espaço. Estou no oco do espaço. Não estou em parte alguma? Ela perguntou e depois afirmou. Não estou em parte alguma. Vendi a alma, de Carlos Heitor Cone. Sim, vendi a alma ao demônio. Não o coro de afirmar, ou não o coro de afirmá-lo que os gramáticos se sirvam. Prometi contar esta edificante passagem de minha não menos edificante biografia. E vejo que o assunto é salutar e fecundo para o proveito e comoção de vós outros. Hoje sei que o fato não teve implicações sérias no curso do meu destino. Não padeci como Fausto. E, se é verdade, que não tive a margarida da ocasião. Tive outras margaridas que, feitas as contas, compensaram o dano. Foi num cair de tarde. Tranquei-me no quarto para botar em ordem meus pensamentos e anseios. O diabo é que não consigo agora lembrar o troco de que vendi a alma ao diabo. Lembro-me do pacto, da emoção com que, sob um documento solene e confuso, escrevi meu nome a sangue. Sim, a sangue. Não, não cometi nenhuma violência contra a minha mísera carne. Eu havia ferido o dedo na bicicleta. Bastou retirar o curativo e o sangue brotou. Não deu para escrever o nome todo, mas o demônio aceita esta até assinatura em cruz, segundo li num livro de orações. Não guardei o documento para posteridade, o que foi pena, mas guardei a emoção com que declarei, abre aspas, vendo minha inocente alma ao demônio, fecha aspas. Não fiz exigências espúrias. Limitei-me a pedir que o Pai das Trevas me concedesse um prazo razoável para usufruir a minha legítima parte no pacto. Calculei que uns 4 anos bastariam e firmei, honesto e irrevogável, abre aspas, daqui a 4 anos, o abaixo assinado cede por toda a eternidade a sua alma à parte contratada. Não sabia ao certo o que era contratante ou contratada, mas o demônio sabia que eu procurava ser sincero, ao menos em forma. Se eu tinha uma estúpida confiança no demônio, talvez o demônio não tivesse nenhuma em mim. No fundo da alma que eu acabava de vender, havia secreta certeza de que, às vésperas do prazo fatal, eu me recolheria a um convento. Cobriria minha pecadora cabeça de frias cinzas, castigaria meus rins com os santos cilícios da penitência. Enfim, toparia qualquer parada que me salvasse. Pela vida afora fiz vários contratos depois deste. Contratos menos sérios, embora mais legítimos, com firmas, tabeliões e selos e posturas municipais.
E aprendi que uma das partes sempre pode tapear a outra. Naquele remoto caso, quem procurou empolhar o outro fui eu. Mesmo assim, a coisa funcionou. Não esperei que o demônio se precipitasse aos meus pés, com seu fétido cheiro de enxofre e seus chifres. Dispensava essas extravagâncias cênicas, pois tinha uma inarredável pavor do demônio, tal como ouvia na ilustração do piedoso livro de orações que o esforçado vigário local havia me dado. Aliás, foi cláusula que tornei bem explícita no documento. Como os políticos progressistas que fazem tudo pelo povo, desde que o povo fique à distância, eu queria o demônio, mas bem longe de mim. Não me surpreendi quando, firmado o pacto, nada aconteceu. Tudo continuou como antes, mas eu sabia que tinha agora um aliado forte, que eu era um possuído, com estranhas e impercustáveis possibilidades. Continuou não me lembrando a troco de que vendia a alma. Não tinha cobiças inconfessáveis, então, e é possível que tenha chegado ao dramático passo a troco de um doce ou de uma impunidade para alguma falta doméstica. Passaram-se os 4 anos e o demônio generosamente não cobrou o seu quinhão. De minha parte, procuro ser honesto para com ele. Bem que podia vender a alma a outras pessoas, causas ou coisas, mas o seu a seu dono. Fico obstinadamente fiel ao pacto. Minha alma não está à venda, senhoras. Contentai-vos com meu corpo. Deixai-me com os meus fantasmas, com meu sangue, com meu opróbrio, brio, opróbrio. Ih, desculpa. Com este episódio, encerro a trajetória de nossa Malu, a Dama do Metrô. No próximo episódio, inicia-se uma outra história, tanto quanto interessante ou mais interessante que a Dama do Metrô. Este episódio 73 está sendo postado no blog Recado Poético, link na descrição e no YouTube. Vejam, ouçam, se inscrevam e compartilhem. Obrigado e até o próximo episódio.